39.2 livres. Across the ring, his opponent fights out of the blue corner. He's wearing black trunks with the red and green trim. Official weight, 139.2 pounds. Il a une fiche parfaite. 17 victoires, 8 par KO. En 17 combats, he scores a perfect 17 victories, including 8 big wins by knockout in 17 professional contests. De Longueuil, l'actuel champion WBC Continental des Amériques, des super légers. He is the reigning and defending undefeated WBC Continental America's super lightweight champion, Masloom Mazagani. Tá aí a apresentação para delírio do público no Canadá do Masloom Akdeniz. Deve ficar dito, hein? Você vai ver. Vai Eu só não gostei de uma coisa, Servilho. Diga. Vale cinturão. Deveriam ter executado os hinos do Canadá e do México. Eu também acho que sim. Feita essa crítica, vamos para a luta. Vamos lá. Vamos degustar aí um bom boxe. Você vai ver esse boxeador calvo, não é? O boxeador canadense. Ele é encardido, vai para cima e bate pesado. Tá aí esses dados que nós já passamos a você, fã de esporte. Continue participando, faça como Geraldo Alencar, diretamente do Ceará, hashtag ESPN Knockouts. E quem tá ligado também, Hugo, é o professor Beloc, de São Bernardo do Campo, também o Cláudio Mostarda, da Zona Leste de São Paulo, e o Haroldo Vilas Boas, de Santo André. Vamos de calção preto, mas o mexicano tem a linha de cintura ali, o detalhe na cor vermelha, está de luvas azuis. Sapatilhas brancas para ele, já tomou uma esquerda, linda esquerda colocada pelo Masloom. Cruzou a direita que passa no vazio, vai cercando, vai botando pressão no início da luta canadense. Combinou direita e esquerda, a esquerda foi indireta, passou pela guarda do El Gato Gordo. A situação está complicada para o Biel, mas no início da luta, hein? Não temos nem um minuto. Já sentiu o peso da mão do Masloom. O Biel é um boxeador técnico, é um boxeador que sabe lutar, mas o seu adversário, olha, é encardido, né, Sérgio? Cascudo, ele vai para cima, não dá chance. Você vai ver. Trabalha com a guarda alta, o Masloom vai se protegendo. Procura caminhar para frente, pressionando o Bielma o tempo todo. Joga essa direita contra a cabeça do Bielma. Teve o braço direito preso, aí ele deu um cruzadinho de esquerda. Jab de direita, um, dois jabs colocado pelo Masloom. Responde também com o jab o Bielma. Masloom tenta soltar aquela esquerda ali, não estava na distância legal. Mesmo assim, ele soltou na direção do Bielma, leva o Bielma para o corner azul, tenta castigar o Bielma. Rapidamente sai dali o mexicano. Apenas o primeiro round de uma luta que pode chegar até 10. Tem cinturão em jogo, Continental das Américas, pertence ao Masloom, canadense. Vamos para o último minuto do primeiro round. Caminha sempre em direção ao adversário, o canadense Masloom. Joga outra direita, tentou cruzar a direita. Bielma coloca um jabzinho de esquerda. Responde o Masloom, o público vem com ele, está em casa, tem o apoio da torcida. É canadense e o evento é realizado na região metropolitana de Montreal, cidade de Laval, que tem aproximadamente 400 mil habitantes. Que bomba de esquerda! Linda esquerda do Masloom, explodiu contra a cabeça do Bielma. E aí o Bielma respondeu, tentou a combinação, direita e esquerda. E agora trabalhou na linha de cintura. Sobe a guarda o mexicano. Últimos 10 segundos, eles serão avisados agora. Nossa. Passou ventando esse Servilho. Sim. Servilho quase caiu da cadeira com essa esquerda do Masloom, que passou ventando a cabeça do Bielma. Ele é um boxeador que atira com bastante pressão, com bastante força. Passou ventando, como você disse. Terminou o primeiro round, Servilho. 10-9 em favor do boxeador da casa, o boxeador canadense.
Mas Lum, eu penso que ele ainda vai desenvolver melhor ainda o seu trabalho. Eu tive a oportunidade de vê-lo em algumas lutas e ele realmente é encardido, vai para cima, põe a mão no adversário com bastante potência e, na minha opinião, ele venceu esse primeiro round por um ponto, 10-9. Legal a participação do Cristiano Bastos na nossa hashtag ESPN Nocaute, diretamente de Feira de Santana, no interior da Bahia. O Hélio Eronildes está em Ilhéus, na Bahia. O Alfredo Putiariello em Santos. Litoral de São Paulo. Participe você também, nossa hashtag é ESPN Nocaute. O James Momenson está em Maringá, no norte do Paraná. Eu aproveito para mandar também um abraço ao Raulindo Pacheco, que está em Salvador, Bahia, ao chileno Nelson e ao Tomás da Costa, que é de Ribeirão Preto. Me lembrei agora de Tomás da Cruz. Grande boxeador. Sim. Teve a infelicidade de lutar contra o Júlio César Chaves e perdeu por nocaute. Né? Júlio César Chaves foi um quase monstro. Todos que cruzaram o caminho do Júlio César Chaves conheceram a derrota, né? Quase todos. E beijaram a lona. É. O homem é um monstro. Fechamos o primeiro minuto do segundo round. O Arthur veio ali, separou os dois. Mexicano Christian Bielma. Luvas azuis para ele, fica mais fácil para o fã de esporte que chegou agora definir o Maslum. É o canadense com luvas pretas. Soltou outra bomba de esquerda contra a cabeça do Bielma. Tenta responder o Bielma, caminha para frente. Jogou uma direita na linha de cintura. Ali na zona hepática ele tentou colocar a esquerda. Veio a resposta com direto de esquerda do Maslum. Olha só, deu para ouvir daqui o impacto da luva contra a cabeça do Bielma. O Bielma agora se agarra ao Maslum, leva o canadense para as cordas. Boxeador canadense tem experiente, não é? Tem 25 lutas. Das 25 lutas, ele venceu 19. Das 19, 7 por nocaute. Ou seja, é um boxeador que tem experiência em cima do quadrilátero. É, mas agora tomou um atraso enorme, hein? Entrou uma esquerda ali em gancho colocada pelo Maslum. No momento que o Servilho trazia aí pra gente, através dos números, toda a experiência do Christian Bielma. E o Servilho, antes da transmissão ser iniciada, ele me disse que você vai ver esse Maslum, Denis. Ele é ousado, ele vai dentro do adversário e ele procura dominar a luta o tempo todo mesmo, né, Servilho? Não, ele é agressivo, vai para cima e principalmente lutando no seu habitat, não é? Público todo com ele e até aqui ele está sendo dono e senhor da situação em cima do quadrilátero. É, já vai se formando um hematoma ali, uma bolha embaixo do olho esquerdo do Christian Bielma. Últimos 10 segundinhos, eles já foram avisados, entrou à esquerda, balançou o chão do Bielma. Balançou, é que não vai dar tempo, né? O árbitro vai terminar o segundo round, suou o gongo, terminou, daqui a pouco a gente volta, Fã de Esporte. Se tem uma coisa que a Premier League faz, é surpreender. Jogos de tirar o fôlego, muita emoção e alguns dos melhores jogadores do mundo dando show o ano inteiro. Que isso sensacional! Sábado, meio-dia, os Reds encaram o rival direto na briga pelo G4, Brighton e Liverpool. E no mesmo horário, o Nottingham visita o Leicester. Dois jogaços ao vivo. Assista toda a Premier League no Star Plus. O nosso esporte é levar até você o que acontece em todos os outros. O melhor do mundo do esporte num só lugar. Sport Center. De segunda a sexta, em 4 edições. Assista ao Sport Center no Star Plus. Estamos de volta a Fã de Esporte. Vamos para o terceiro round, Servilho de Oliveira. Quem venceu o segundo? Olha, venceu o boxeador do Canadá, Maslum. E deu para perceber aí
os caroços, não é? É, no semblante do boxeador do México. Tal a potência, tal a precisão dos golpes do boxeador do Canadá, mas não. É, mas o Bielma voltou no 220, hein? Voltou botando pressão para cima do Maslum. E tomou o contragolpe de direita. Ele escorregou primeiro. Eu fiquei com a impressão que ele escorregou com o pé esquerdo primeiro. Mas na sequência entrou a mão direita do Maslum. Aberta a contagem. Volta, neném. Primeiro knockdown da luta. Vamos ver como vai reagir o mexicano. Depois a gente vai... Espero, né, que a transmissão, que é de responsabilidade da organizadora do evento no Canadá, mostre pra gente. Eu fiquei com a impressão de que o Bielma escorregou, mas não tinha nada a ver com isso, o Maslum. Aberta a contagem, já abre uma grande vantagem nesse que é o terceiro round. O Maslum, canadense, o público foi à loucura, voltou. E me parece já recuperado o mexicano. Levado para as cordas, o castigo vai acontecendo. Entrou uma esquerda duríssima contra a cabeça do mexicano Bielma. Está com as costas nas cordas. O chão dele parece que volta a tremer. E ele que voltou botando uma pressão danada, né? Tentando dominar o início desse que foi o terceiro round. Ele acredita até um misto de infelicidade naquele momento em que recebeu o knockdown, o Bielma. Mas esse é o assunto para a gente tirar a dúvida daqui a pouquinho, quando terminar esse que é o terceiro round. E o Maslum vai castigando, vai caminhando para frente, guarda alta, joga um jab de direita. Olha o contra-golpe perigoso, entrou uma esquerda ali que pegou a ponta do queixo do Maslum. O canadense tem que ficar ligado na maldade do mexicano. Ali um prende o braço do outro. É aquele momento em que o árbitro tem que chegar e separar os dois. Contra-golpe do mexicano é perigoso, hein? Entrou outra esquerda, passou pela guarda do Bielma. Maslum interaço nesse que é o terceiro round. Vai comandando as ações. Entrou outra vez a mão esquerda. Entrou pela guarda do Bielma. Cruzou a direita. Jogou a cabeça do Bielma para o lado, ele tentou responder, jabeando com a esquerda, tentou combinar esquerda e direita, colocou ali um gancho de direita, o Bielma. Bate duro e colocado, o canadense mais uma vez combinou direita e esquerda, jab direto. Cruzou a esquerda contra a cabeça do Bielma. Combinou o jab e de direita, direto de esquerda, soltou outro cruzado de esquerda. Nossa! Essa esquerda passou ventando a ponta do queixo do Bielma. Terceiro round. Tivemos o primeiro knockdown da luta. Terminou e agora, Servilho, vamos rever. Eu fiquei com a impressão que ele escorrega primeiro. Mas o Maslum não fez nada errado, né? O Maslum aproveitou o momento da luta e soltou a mão direita. Vamos ver se eles vão recuperar essa imagem para mostrar para a gente, Servilho. Seria interessante que mostrassem para que a gente... tirasse essa pequena dúvida. Mas o boxeador mexicano é um boxeador raçudo, é um boxeador que tem experiência, é um boxeador que tem uma boa linha técnica. É uma pena que ele pegou aí um adversário duríssimo, né? E a gente vendo um pouquinho ali do aquecimento da Jessica Nery Plata, ela que vai enfrentar daqui a pouquinho a Kim Clavel, valendo o cinturão do conselho e também da associação. Ó, ele tenta jogar à direita, o outro ângulo vai ajudar mais. Ó, jogou à direita, ele escorrega com o pé esquerdo. E aí o Maslum coloca a mão, aproveitou a oportunidade. Sem dúvida. A vida é feita de oportunidades, né, Servilho? Claro, é claro. Tem que aproveitar. E ele não desperdiçou, não. Ele aproveitou, pôs a mão, o árbitro abriu a contagem, não é? 18, né? 18. Ampliou a vantagem para 4 pontos agora, Servilho? Exatamente. Estamos no início do quarto round. Vamos ver como vai se comportar agora o mexicano Bielma, que luta com luvas azuis. As luvas pretas são para o canadense Maslum Akdeniz. Entrou à esquerda. Na sequência, primeiro veio um jab de direita, direto de esquerda, colocado pelo Maslum. Levou o público ali a se manifestar mais uma vez. Cruza a esquerda na saída contra a cabeça do Bielma. Bielma tenta combinar direita e esquerda, outra vez direita e esquerda, cruzando a esquerda, toma na linha de cintura, um gancho de esquerda, luta fica curta,
Vai botando pressão, Maslum. Jogou um, dois, três, quatro, cinco jebzinhos com a esquerda. Está preparando a bomba na linha de cintura. Será que ali é um caminho? Será que ele sentiu alguma vulnerabilidade por parte do Bielma? Olha, de novo, agora no baço, Cervelho. Hugo, qualquer boxeador que recebe golpes na linha da cintura, sente um pouco, não é? Por melhor preparado que esteja. E o boxeador Maslum é um boxeador que está tentando trabalhar na linha da cintura do boxeador mexicano para cortar... Entrou esquerda abaixo da linha de cintura, hein? É, pegou bem abaixo da linha. É, o Bielma suportou legal a pressão. Completo, Servilho. Não, e o boxeador Maslum está procurando bater na linha da cintura do boxeador mexicano, justamente que é para diminuir o condicionamento físico, porque corta o ar, não é? E aí o boxeador vai se movimentar com muito maior dificuldade. Nossa, que combinação ele fez, direita e esquerda, com direto passando pela guarda, agora cruzou a esquerda na ponta do queixo do Bielma. Bielma tá balançando, o chão dele tá tremendo, tá ficando difícil a situação do mexicano. Tentou um uppercut direito, Maslum. Passa o jab mais uma vez pela guarda do mexicano Bielma. É luta que vale o cinturão continental do Conselho Mundial de Boxe na categoria Super Leves. É o continental das Américas. Pertence ao Maslum. Não, ali não tem que abrir contagem, não. Não, ali não. O árbitro, quando ele faz aquele sinal ali com a mão, né? Cruzando as mãos, parece que ele determinou o final da luta. Ele mata a gente do coração aqui. Não. Calma aí, professor. Vai terminar agora, desse jeito aí. Faltam apenas 10 segundos, né? Tá difícil a vida do mexicano, Bielma. Vai terminar o quarto round. Já voltamos. Talvez nem todos saibam o que é tackle, fumble, first down, end zone ou field goal. Mas eu garanto que é fácil vibrar com um touchdown. Mais um passe, é touchdown! Domingo é dia de playoffs. Às 3, você confere Dolphins e Bills. E 6:30, Giants e Vikings. Assista NFL pela ESPN no Star Plus. Ninguém fala melhor a língua do fã de esportes americanos do que esse time aqui. Ari Aguiar, Anthony Curti e Paulo Antunes. Quando eles se juntam, sempre da liga. Assista o ESPN League no Star Plus. Estamos de volta, chegamos ao quinto round de uma luta programada para até 10, Servir de Oliveira. Quarto round, quem levou a melhor? Sem dúvida nenhuma, o boxeador do Canadá, o Maslum, ele é quem tem colocado os melhores golpes. Está colocando... como é que chama? Nossa, colocou a esquerda! Essa é para abrir a contagem, a queda anterior não. Mas este gancho de esquerda foi algo simplesmente fantástico colocado pelo Maslum. Sem dúvida. Será que vai resistir o mexicano, Servilho? Eu acho que ele não alcançará o tempo pactado para esse combate. Boxeador Maslum pega muito forte, boxeador mexicano é raçudo, mas o potencial físico do boxeador Maslum fala mais alto. Ele encontrou o gancho de esquerda, foi algo sensacional, maravilhoso, demoliu mais uma vez o Christian Bielma, mas é valente o mexicano, ele volta para a luta. Já entramos no segundo minuto desse que é o quinto round. Que bomba colocou ali o Maslum. A grande verdade é que o boxeador canadense está pondo à prova aí a resistência do boxeador mexicano. Aumenta ainda mais a vantagem do Maslum com esse knockdown no início do quinto round. Luta pode chegar até 10. Cruzou a direita contra a cabeça do mexicano, Bielma. Entrou outra esquerda, outro gancho sensacional, colocado pelo Maslum. Agora tentou um direto de esquerda contra a linha de cintura. Se aproxima do córner azul, vai tentando pressionar
ao mexicano Bielmo Maslum, canadense Maslum, luta em casa, tem o apoio da torcida. É mais forte, combinou direita e esquerda. Essa esquerda entrou legal, passou pela guarda do Bielma. Bielma tenta responder. Outra vez entrou a esquerda em gancho contra a linha de setor do Bielma. O árbitro está de olho ali nas reações do mexicano. Sei lá, ele pode até entender que o mexicano não tem condições de continuar na luta, tentar preservar o lutador. Faltam ainda 45 segundos, um pouco mais nesse que é o quinto round. De novo, direito, entrou contra a cabeça do mexicano Bielma. Maslum vai detonando o mexicano. Combinou, jab direto, direita e esquerda, outra vez na linha de cintura. Ali parece um terror para o Bielma. Outra vez entrou a esquerda contra a linha de cintura do Bielma. Bielma tenta travar os braços do Maslum. Jab de direita, outra vez a esquerda na linha de cintura. Mais um gancho bem colocado ali pelo Maslum. 18 segundos. Na regressiva, está sobrevivendo no quinto round o mexicano. Sobrevivendo. Isso, essa é a palavra exata. E a cada toque, vou ser bem delicado, a cada toque que ele recebe contra a linha de cintura, ele dobra o corpo. Isso mostra que está doendo de verdade, Servilho, que não é brincadeira, não. Não é. A grande verdade é que o boxeador Maslum, boxeador do Canadá, já encontrou o mapa da mina. Além dele ter uma direita muito potência, indireto, a esquerda, quero dizer, você viu a esquerda que ele aplicou no boxeador do México? Ele também está trabalhando na linha da cintura. Além de trabalhar na cabeça, está batendo também para minar as energias do boxeador mexicano. Eu tenho minhas dúvidas se o boxeador mexicano vai alcançar, terminar os 10 rounds pactados para esse combate. Na minha pontuação, Hugo, estou dando 50-43, ou seja, esse round foi 10-8, tendo em vista a queda recebida pelo boxeador mexicano. Conosco, William Sacap, de Guarulhos, região metropolitana de São Paulo. Um forte abraço, obrigado pela participação. Mande você também, diga pra gente onde você está. Vá ao Twitter, nossa hashtag é ESPN Knockout. Começou o sexto round. Está sobrevivendo o mexicano, de calção preto e vermelho. E aí ele volta tentando pressionar o Maslum, vai tentando encontrar um ou outro golpe ali. O Maslum foi simplesmente se esquivando de todos. Olha, quando não se esquiva, fica na guarda bem postada do Maslum. Os golpes atirados pelo mexicano Bielma, que tentou um uppercut ali, mas estava bem longe, hein? Boa direita contra a cabeça do Maslum. Tenta dar aquela espetada na linha de cintura do Maslum. Maslum combinou direita e esquerda, jab direto. Bota pressão, Maslum para cima do mexicano apertado, sufocado pelo Maslum, preso junto às cordas. O árbitro interveio, separando os dois. Está ali no corner vermelho. Corner vermelho, ele está tomando essa sova em frente ao seu staff, que é o corner do mexicano. Maslum tenta combinar direita e esquerda. O mexicano, de vez em quando, encaixa um ou outro golpe e mostra que tem lá sua qualidade também, mas não está sendo suficiente para abalar o canadense, não. Claro que ele vem de um país onde o boxe é bastante praticado e a técnica é bem apurada, né? Tem lá sua qualidade, né, Servilho? Tem que respeitar, né? Sim, sem dúvida. É que o boxeador do Canadá é muito forte. Jovem, forte, canhoto. Tudo isso para complicar a vida do boxeador do México. Você viu que gancho direito que ele colocou contra a linha de cintura mais uma vez do Bielma. O Bielma dobrou o corpo, caiu não sei como. Agora entrou essa bomba de esquerda contra a cabeça, cruzou a direita. Cruza a direita também o Bielma, perigoso no contra-golpe. Tem que ficar esperto ali o canadense. A gente já viu muitas quedas assim. O boxeador mexicano é um boxeador que tem bastante experiência. É um bom material para dar gabarito para o boxeador do Canadá. Tem 4 derrotas e uma por nocaute. Queixo duro. Aproveito para mandar um abraço aqui para o Marcelo Tum, amigo nosso. Combinou o jab direto, outra vez combina jab direto, canadense, Maslum.
E aí ele colocou um direto de esquerda, tentou cruzar a direita na sequência, passou no vazio, fez boa esquiva o mexicano. Olha o mexicano, olha o mexicano, tentando colocar a mão. Vai ficando sem vergonha, hein? Vai deixando, Maslow, vai deixando. Não pode vacilar, hein? E aí ele colocou uma boa esquerda, outra explodiu contra a cabeça do mexicano. Até me perdi aqui, esse foi o sexto round, né? Sim, daqui a pouco a gente volta. Sábado, os elementos necessários para fazer um grande clássico tomarão o Old Trafford. Os embalados Diabos Vermelhos vêm para incendiar a partida e a Premier League. Mas os Citizens conhecem a pressão e ocuparão seu lugar nesse duelo para apagar a chama do rival. Manchester United e Manchester City, 9:30 da manhã, ao vivo, no Star Plus. Fã de esporte continua participando no Twitter, hashtag ESPN Nocaute. O Cássio está, Cássio Kurs está em Pelotas, interior do Rio Grande do Sul. Vai começar o sétimo round, Servilho de Oliveira, vale o cinturão continental das Américas do Conselho Mundial de Boxe. Sexto round, vitória de quem? Vitória do boxeador do Canadá. Boxeador do Canadá venceu por 10-9, na minha pontuação total 60-52. E aproveito para mandar um abraço ao Leonildo, ex-atleta do Esporte Clube Corinthians Paulista, também para o Ayrton Franciscus, da Vila Guarani. E é isso, estão todos ligadinhos aí na telinha da ESPN. Quando a gente diz ao fã de esporte que o mexicano é perigoso, vocês observaram que ele colocou ali um gancho de direita, pegou a ponta do queixo do Maslum. Um golpe desse bem conectado pode provocar ali um knockdown, ou até um nocaute, né? Por que não? Sem dúvida. A iniciativa, a vantagem toda ela é do boxeador Maslum, mas... ele tem aí um adversário mexicano que sabe lutar, valente, que não se entrega, está vendendo caro a derrota, ou seja, oferecendo uma grande resistência. Aí o mexicano é desafiador, né? Ele chama o tempo todo o Maslum. O Maslum coloca a mão igual colocou essa esquerda ali, o professor atrapalhou um pouquinho, mas deu para ver que conectou um belo gancho de esquerda. E o mexicano assimila e chama para a luta, o canadense. Sabe lutar. Tenta quebrar, né, também um pouquinho a concentração do canadense com isso. Vai que encaixa um belo contra-golpe ali e reverte o quadro. A gente já viu isso tantas e tantas vezes na cerveja. É verdade. É, mas está dando ruim para o mexicano. Vamos entrar no último minuto do sétimo round. Luta que pode chegar até 10. Mas não é muito forte, né? Forte e rápido, né? O condicionamento dele... físico é muito bom. E ainda pega pela frente um Bielma que é carinhosamente chamado de El Gato Gordo. O Gato Gordo está passando maus bocados aí. E caiu o protetor do Gato Gordo. É, manhoso, hein? Manhosão, ah, manhoso. Ganhou mais um tempinho para se recuperar. Sim. Manhoso. E ali dá aquela lavadinha básica. Parece que não, mas esses 30 segundinhos aí que ele conquistou, dá para dar uma bela respirada. Faz a diferença. Olha lá. Ele volta jabeando. Soltou um direto e direita contra a cabeça do Maslum. A grande verdade, Hugo, é que o boxeador mexicano, como diriam os hermanos, é um obreiro do ringue. Existe muito, né? Entrou ali outro gancho de esquerda aí, rapaz. E o árbitro agora vai abrir a contagem. Abriu a contagem de novo. Sim. Volta, neném. Será que vai voltar? É valente o mexicano. Um lance estranho. Eu já ia dizer que o Maslum tinha voltado para terminar com a luta. Só que não deu tempo, né? Tinha menos de um segundo. Ainda soltou uma esquerda.
porém conquistou mais um knockdown e aumenta a vantagem do Maslow em relação ao mexicano Bielma. Servilho. Olha, 10 a 8 com essa queda, não é? E na minha pontuação total, 70 a 60 em favor do boxeador Maslow. É muito forte. É, mas onde foi esse golpe? É, parece que não houve. Nas costas, ele estava girando. É, o árbitro obedeceu a mesa que pediu para... A gente viu o cabeça branca ali, né? O dono da lancha apontando que houve knockdown. É, e aí ele obedeceu as ordens. Me refiro, obviamente, a um juiz que se manifestou ali, acusando o knockdown, e o árbitro simplesmente foi lá e apontou o knockdown e abriu a contagem. Mas Lu não tem nada a ver com isso. Mais um knockdown. E a diferença agora, Servilho, foi para quanto, hein? A diferença foi 10 pontos, ou seja, 70 a 60. Esse round foi 10 a 8. Muito bem, estamos com o oitavo round na tela da ESPN 4 e também do Star Plus. Estou ao lado de Servilho de Oliveira. Mais uma noite de ESPN Knockout. Daqui a pouquinho teremos mais uma luta por cinturão. No feminino, a Kim Clavel vai enfrentar a Jessica Neri Plata. Canadá de um lado, México do outro. Conforme a gente está acompanhando agora também, Canadá e México. É uma noite de lutas entre canadenses e mexicanos. Essa luta é nosso main event, valendo cinturão. Nossa, que castigo, hein? O árbitro está de olho ali no mexicano faz tempo, mas é que o mexicano é muito valente, ele reage, que existe demais. Entrou o uppercut de esquerda, agora o canadense, o Maslow. Vence a luta com larga vantagem. Canadense tem a cabeça raspada, deu uma balançada, o chão está tremendo aí, meu amigo. É, a técnica do boxeador mexicano é impressionante, né? O que está fazendo com que ele resista esses golpes todos lançados pelo boxeador do Canadá. E quando ele lança, fica tudo na guarda, bem postada, bem fechadinha do canadense. E o Maslow trabalha de novo na linha de setor, embaixo e em cima, né? Direita no baço, direita na ponta do queixo. Balançou de novo, o chão está tremendo, mais uma vez é para o mexicano. Será que o Maslow vai botar pressão, vai tentar nocautear agora ainda no oitavo round? É, o boxeador, último minuto. O boxeador mexicano está fazendo de tudo para perder por pontos e não por nocaute. O árbitro veio separando os dois, o Maslow tentou dar uma guilhotina ali no mexicano, o árbitro falou para ele, é boxe. Aí não vale. Ele cruzou a esquerda, combinou, direita e esquerda, castigo, hein? Que castigo o Maslow está aplicando para cima do mexicano. Já sentou na corda. Já sentou na corda, está se escorando. Na saída ainda cruzou uma direita ali perigosa, mas tomou um direto de esquerda como resposta. Cruzou a direita contra a cabeça do mexicano canadense Maslow. De novo, direita e esquerda. Um jab direto, outro jab de direita. Tudo que vai, passa, hein? Aplica um castigo danado. O canadense para cima do mexicano. O mexicano vai resistindo. Terminou o oitavo round, já voltamos. Rugby. Um esporte de força. Muita disputa, um jogo muito bem jogado aí. Inteligência. E vem o tanque, vai pro trás. Estratégia. E respeito. Eles são gigantes e colocam todo o seu esforço para chegar ao topo. Rugby na ESPN. Jogada muito bem trabalhada, com muito estilo. Fez o que quis. Tá nele, bola. Sai, Zica! Sai pra lá! Estamos de volta, vai começar o nono round, Servilho, oitavo, vitória desse aí que está na tela da ESPN 4 e do Star Plus.
mas Loon venceu o round por mais 2 pontos. Com esse knockdown, ou seja, na minha pontuação total, 80 a 68. Ou seja, está uma vitória tranquila para o boxeador do Canadá. Escorregou, hein? Escorregou ali o Christian Bielma. O árbitro observou muito bem, não abriu contagem, limpou as luvas e vamos para a luta. Ele coloca um direto e direito contra a cabeça do Maslon. Maslon fica aquele ponto de interrogação. Ele vem para definir a luta, para vencer por nocaute, para acabar com a luta no 9º round. Ele vai botar a pressão necessária para administrar, não correr nenhum risco, porque por pontos a vantagem é enorme. Sim, sim, sim. Eu, francamente, não esperava que o boxeador Bielma, boxeador do México, aguentasse os 10 rounds frente a esse boxeador canadense. Aproveito. Olha, o Bielma fez 2 combinações ali de jab cruzado, interessantes. Agora tomou uma pomba de esquerda, entrou um diretaço, está balançando o chão do mexicano mais uma vez. O canadense fecha, fecha o corredor ali, o mexicano tenta subir a guarda, entrou uma esquerda, entrou outra esquerda, 2 golpes de esquerda, 2 diretaços explodiram contra a cabeça do Bielma. Bielma caiu agora, o árbitro não tem que abrir contagem também não. Apesar que ele não sabe o que está acontecendo com ele. Tá igual a gente lá em Minas, viu, Servilhão? Cotô, Proncovô. Sem direção, hein? Tá difícil a vida do mexicano Bielma. Cercado mais uma vez pelo Maslon. Tenta sair das cordas o Bielma. É uma tentativa de sobreviver até o último round. Outra bomba de esquerda explodiu contra a cabeça do Bielma. Chão dele tá balançando, tá tremendo, tá tremendo. Tá difícil pro mexicano. Será, a pergunta é, será que ele vai se manter em pé até o finalzinho do 9º round? Será que vai levar a luta até o 10º e último round? Situação do Bielma é complicadíssima. Maslum bate forte, colocado o tempo todo. Ele deu até uma respirada ali, como quem estivesse sendo assim. O cara não cai, meu. Tá louco. Olha, agora na linha de cintura, entrou à esquerda, entrou à direita, no baço, se movimenta. Bielma tenta fugir, tenta sair do raio de ação do Maslum. Maslum bota a pressão, faltando 20 segundos para terminar o 9º round, para chegar a um heróico 10º round, o Bielma. Maslum vai na pressão, vai tentando cercar, Bielma vai fugindo, tenta subir a guarda. Maslum jogou outra direita, últimos 10 segundos. Vai terminar e vai heroicamente sobrevivendo também no 9º round. Vai chegar ao 10º round. Mexicano Bielma. É escola mexicana, Servilho. É, o mexicano é tinhoso. É tinhoso. E certamente o casamenteiro lá do Canadá estão fazendo um trabalho decente, visando o crescimento do boxeador Maslum. Trazendo adversários assim é que você testa o lutador, porque quando o Maslum chegar a disputar um título maior de alguma dessas versões que todos nós já sabemos quem são, Conselho Mundial, Federação Internacional e etc., você vai saber qual é o grau de possibilidade que ele tem de conquistar ou não um título. É levando adversários assim. Às vezes, uma vitória por pontos vale muito mais do que uma vitória por nocaute. É o que está acontecendo nessa noite aqui com o boxeador Maslum. É, e quando você fala do casamenteiro, né, o matchmaker é o Vincent Moran. Casou todas as lutas desse card da noite de hoje. Está fazendo um grande trabalho, o casamenteiro. Chegamos ao 10º round. E o mexicano não tem nada a perder. Não tem nada a perder. Valente. Colocou um bom gancho de esquerda, outro gancho de esquerda. Olha como ele solta a mão. E tanto é verdade que o Maslum agora foi obrigado a travar o mexicano. Na saída colocou essa direita. Deu uma balançada ali na cabeça do mexicano, entrou à direita. Entrou cruzado de esquerda do Maslum. É raçudo o boxeador mexicano. Tem uma bela técnica, sabe lutar. É que a superioridade do boxeador Maslum é muito grande, fisicamente, ele é mais jovem também.
Olha lá, de encontro à direita. Entrou à direita de um lado e esquerdo do outro. Perigoso pro Maslon. Sim. Ele não precisa entrar nessa ondinha, não. Por pontos, ele já venceu com folga. Aí coloca outra boa direita, um cruzado de direita contra a cabeça do mexicano. Mexicano se protege, Christian Bielma. Bom, Jeb. Jeb direto, cruzou à direita. Maslon aplica mais uma vez o castigo para cima do Bielma. Cruza direito o Bielma. Solta a esquerda o Maslon. A torcida já grita o nome do Maslon. Ele defende o cinturão pela primeira vez. E vai prevalecendo a sua melhor categoria, o seu melhor boxe, a sua melhor técnica. Seu melhor condicionamento físico. E ele defende e se garante como o dono do cinturão continental das Américas, do Conselho Mundial de Boxe. Foi desafiado pelo mexicano, aceitou o desafio. Colocou em jogo o seu cinturão. Olha como está tremendo o chão do mexicano. Olha como está difícil para o Bielma. Ainda tem um minuto pela frente. É uma vida para Bielma. Entrou a esquerda contra a cabeça dele. Aí a esquerda veio na linha de cintura. Você viu, fã de esporte, como ele dobrou o corpo. Falta o ar. Direita, encruzado contra a cabeça do Bielma de novo. Vai resistindo, vai buscando apenas terminar a luta sem ser nocauteado. Tem uma derrota por nocaute na carreira do Bielma. Últimos 20 segundos. Vai ali na ponta dos pés, caminhando para trás, o Bielma mostrando ao Maslon que ainda está bem, está resistindo. Vai terminar a luta por pontos, últimos 10 segundos. Decisão unânime, vitória do Maslon, que tomou uma direita ali na ponta do queixo agora, que deve ter dado um susto no seu técnico. Eles se cumprimentam e aí não há nenhuma dúvida, né, de quem venceu a luta por decisão unânime, né, Cerveja? Unânime. Essa luta foi distante, ou seja, o boxeador Maslon é muito forte, o boxeador mexicano é raçudo, vendeu muito caro a derrota e contribuiu demais com a carreira do boxeador canadense, porque obrigou o boxeador canadense lutar os 10 rounds. E isso, como eu já disse anteriormente, Hugo, é o que faz o boxeador se gabaritar, ou seja, crescer na modalidade. É lutando, é o pessoal que estão por trás aumentando o grau de dificuldade adversário por adversário. É o que está acontecendo aí com esse boxeador Maslon. Tá, imagens recuperadas, os melhores momentos dessa luta muito legal que mostramos a você, fã de esporte, entre o Maslon Akdeniz, do Canadá, e o Christian Bielma, do México, valendo o cinturão continental das Américas do Conselho Mundial de Boxe. O Vitorino, ele pergunta aqui a você, Servilho, quando o lutador está sofrendo muitos golpes, não cabe ao staff dele intervir visando a integridade do lutador? Muitos jogam a toalha, né? Muitos jogam a toalha. Mas aí depende e varia de corner a corner, de lutador para lutador. Por exemplo, esse boxeador mexicano é um boxeador muito raçudo. Ele terminou a luta de pé, indo para cima, pondo a mão no adversário, ou seja, um boxeador raçudo.